Sejam muito bem-vindos a mais um episódio do Tilly Podcast. Hoje estamos aqui em Paris. Desta vez em Paris. Estamos em Lyon, je rentrei de supporter e champagne e espero ser um prazer para mim. Mendes being helped off the field on the far side. Hoje temos um convidado muito especial. Bastante especial. Para além de ser convidado, é um amigo. Já conhecemos há algum tempo. Vamos pensar para Nuno Mendes, que se fez operar hoje. Of course, we have the spare talk for Nuno Mendes going for that operation. Mas hoje temos today. Aqui connosco Nuno Mendes, jogador do PSG. Para começar a ambientar a cidade, a sentir o clima, pessoas em movimento. Estamos cansados. Um espaço incrível aqui. Tem este jardim aqui no meio, tem um bar lá embaixo. Minha vida hoje é o dobro do que era antes, mas celebro metas com menos de metade dos gajos. Tenho estado a pensar mais. Senta. O gajo ainda é bem criança, porra. Mó puto! Crazy. Tráfico em Paris. Accident. C'est accident. Bem, sejam bem-vindos ao vlog de Paris. Estamos neste momento a caminho do aeroporto Le Bourget. É basicamente onde ficam os aviões privados todos aqui. É o mais conhecido aqui porque os aviões podem aterrar em vários aeroportos. Estamos neste momento a caminho. Estamos muito felizes porque, pronto, o nosso objetivo com o podcast é fazer boas entrevistas, mas não só no nosso país, não só em Portugal, mas também irmos conhecendo outros países, irmos viajando um bocadinho e também temos convidados diferentes e podemos trazer convidados, pronto, não só portugueses, mas também de outras nacionalidades. Estou aqui com o Francisco. Francisco, o que é que tens a dizer? Estamos aqui em Paris. Pá, está a ser uma experiência um bocado diferente. Estamos mais habituados a filmar em Lisboa, já estamos habituados à logística de Lisboa. Aqui está a ser um pouco diferente, estamos a viajar, tivemos que trazer todo o equipamento. Vamos gravar ali por volta das... What is this stadium? It's what club? Club? Stade de France. Ah, de France. Ah, nosso convidado deve chegar ali por volta das 2 da tarde, 2 e meia. Okay. Estamos a ir hoje. São 11 da manhã agora. Estamos a chegar já. Vamos montar tudo.
Não, é isso, acompanhem-nos e vamos montar agora, vamos chegar, vamos ver os aviões, vamos montar todo o equipamento, ver algumas perguntas ainda, fazer algum briefing e é isso. Vamos lá ver os aviões e o carro. Também se depende de empresa para empresa, né? Sim. Mas. A única coisa que vou. Mas na parte de som tem estudo, tem luz, eu tenho tudo o que for preciso dar lá. Tens os vossos passaportes com vocês? Temos. Tá, é temos, temos ali. Mas dá para mandar vir? Sim. Eu não. Diretamente de Lisboa. Ah, Lisboa mesmo. Lisboa. Não pago lá François. Nem parece que estamos aí em Paris. Estamos em Lisboa. Aqui dás um pontapé numa pedra, sai 10 portugueses. Do nosso avião, onde vamos gravar, estivemos ali na segurança, encontramos vários portugueses aqui no aeroporto, parece que estamos em Lisboa mesmo. Mas Francisco, quais são os teus pensamentos? Já passámos ali pela segurança, já nos tiveram a mostrar um bocadinho do lounge, como podem calcular, é um bocadinho maior. Segunda-feira tem aqui um avião do governo português. A sério? Um Falcon. É grande? Não é grande. Olha, isto é de um gajo que faz trade. É, aquele é comprido. Bem, já montamos tudo. Foi rápido. Foi rápido. Desta vez foi aqui a 30 minutos. Sim. Queremos agradecer à Valjet desta oportunidade. Merci, Valjet. Nós queremos fazer um giveaway das botas aqui do Candimba com a assinatura sobre Simon. Obrigado, irmão. Conheci o gajo que fazia e ensinou-me a Bem, estamos aí de volta a Portugal, Lisboa, chegámos agora de viagem, Paris, correu tudo bem, já gravámos o podcast, acho que vão gostar, acho que está top. O que tens a dizer, Maria? Não, acho que um dos nossos grandes objetivos era filmar fora de Portugal também, queremos trazer um conteúdo diferente, não só vlogs, mas também um bocadinho do nosso lifestyle, o que é que acontece quando viajamos, como é que... Pronto, não sei só os podcasts, mas também vocês conseguirem ver um bocadinho do backstage e divertirem-se connosco ao ver o nosso conteúdo. Agora temos mais uns convidados previstos também e estamos de volta à nossa base, ao nosso escritório aqui em Lisboa, mas foi incrível porque fomos conhecer pessoas novas em Paris, fomos fazer parcerias também e não desiludimos essas pessoas, estamos em busca de mais localizações também e estamos felizes por isso. Mas Francisco, o próximo episódio deve sair ou amanhã ou sexta, mas agora temos que fazer os cortes, ficou top e temos uma surpresa para vocês também neste podcast. Um abraço para todos e acompanhem-nos aí.